Pessoal, agora aqui na aula aqui, Ciência e Tecnologia para o Enem. Então, Enem 2010. Vamos lá. Ciência da Natureza e suas tecnologias. Bom, então, ó, questão 83, 2010. Ao colocar um pouco de açúcar na água e mexer até a obtenção de uma só fase, prepara-se uma solução. O mesmo acontece ao se adicionar um pouquinho de sal à água. Misturar bem. É, uma substância capaz de dissolver o soluto é denominada solvente, que normalmente é a água. Por exemplo, a água é um solvente para o açúcar, para o sal e para várias outras substâncias. A figura a seguir ilustra essa situação. Suponha que uma pessoa, para adoçar seu cafezinho, tenha utilizado 3,42 gramas de sacarose. Então é a massa do soluto, que é igual a 3,42 gramas de sacarose, que é aquele açúcar da cana, né? Massa molar igual a 342 gramas por mol. Para uma xícara, então o volume da xícara é igual a 50 ml, que dá 50 vezes 10 a menos 3, o quê? Litros. Beleza, galera? Se eu for colocar em notação científica, fica 5 vezes 10 a menos 2 litros. Então, já estou colocando aqui no sistema o quê? Internacional, né, galera? Presta atenção. Qual é a concentração final em mol por litro de sacarose nesse cafezinho? Então, N é igual a massa do soluto sobre a massa molar. Então, vai ficar 3,42 gramas sobre 342 gramas por mol. Grama a grama, corta. O que eu vou ter, então, galera? Se eu colocar 3,42, tirar as duas casas depois da vírgula, ficaria 342 vezes 10 a menos 2. Então vai ficar, essa conta vai ficar 10 a menos 2, o quê? Mol. Certo? Isso que eu encontrei. Então, esse valor que eu acabei de encontrar é igual a 0,001 mol. Foi isso que eu encontrei no N aqui, ó. Concentração, número de mols. O que eu devo fazer agora? Eu vou pegar agora, para eu saber o valor da concentração final. Concentração é o que? Mol por litro. Então o que eu vou fazer? Concentração vai ser 0,01 mol dividido por 5 vezes 10 a menos 2 litros. Então, aí eu vou encontrar, então, 0,2 né, mol por litro. Está respondida a questão. Se você fizer a conta, vai encontrar isso. Que aqui vai ficar 1 vezes 10 a menos 2. Se fosse assim, 1 vezes 10 a menos 2 mol sobre 5 vezes 10 a menos 2 litros. Aqui vai dar 0,2. Então dá 0,2 mol por litro. Resposta, letra B de bola. B de Brasil. Que maravilha, galera. E agora, para finalizar essa análise dessa questão, na questão 84, Ciência da Natureza, um grupo de cientistas liderado por pesquisadores do Instituto de Tecnologia da Califórnia, Caltech, fiz um curso lá, ultimamente lá na Califórnia, chamado Brain and Drugs, muito legal, recomendo, construiu o primeiro metamaterial, que ele absorve a luz, que apresenta valor negativo do índice de refração. Normalmente a gente sabe que refração, se você tiver água, uma luz incidente, ela vai ser refratada aqui. Então, a luz vai sofrer uma angulação diferenciada ao entrar do meio 1 para o meio 2, se aqui for o ar ou se aqui for a água, beleza? Então, você tem um desvio da onda eletromagnética, que no caso é a luz. Mas você vai ver que é negativo, quer dizer que vai voltar. Então, ó, denomina-se metamaterial, um material ótico, artificial, tridimensional, formado por pequenas estruturas menores,
do que o comprimento de onda da luz, o que lhe dá propriedades e comportamentos que não são encontrados em materiais naturais. Esse material, então, tem sido chamado de canhoto. Considerando o comportamento atípico desse metamaterial, qual é a figura que representa a refração da luz ao passar por ele? Então, a luz ela incide dessa maneira, com esse ângulo, certo? Então, ele deve fazer isso. Então, a resposta que a gente vai encontrar, que pode ser a resposta do exercício, a gente vai ver que não há passagem para o outro meio. Tá? Então, pode ser que o meio sofra um desvio e não passe para o outro meio. Ou seja, ele é refletido para dentro dele mesmo. O que poderia ser considerado letra D. A E seria absorção. Absorção da luz. A letra C seria uma refração. A B seria então a passagem da luz como um espelho, como uma imagem virtual. E a A, uma reflexão. A gente pode considerar o metamaterial. Metamaterial. Letra D de dado. Grande abraço a todos, espero que vocês tenham gostado. Isso foi uma explicação rápida, depois eu vou entrar em detalhes. Valeu!